Oi, crianças! Nossa aula agora será de natureza. E nas nossas aulas de natureza, nós estamos estudando sobre os animais. Isso mesmo, os vários tipos de animais. Os grandes, os pequenos, os que voam, os que nadam. São tantos animais, né, crianças? E todos foram criados pelo nosso Deus. Isso mesmo, lá na Bíblia, na palavra de Deus, em Gênesis 1:29, diz o seguinte: encham-se as águas de seres vivos e voem as aves sobre a terra, sobre o firmamento do céu. Assim, Deus criou grandes animais. Crianças, foi Deus quem criou todos os animais que existem. Vocês sabem disso, né? Na nossa aula de hoje, nós vamos assistir um vídeo sobre os sons dos animais. Na semana passada, vocês já assistiram um vídeo em que apresentava o som, vocês ouviam e vocês iam identificar o som dos animais. Hoje nós vamos assistir o segundo vídeo. Isso mesmo, vai apresentar o som. Vocês, crianças, precisam ficar bem atentos, isso mesmo, para conseguir, identificar o som dos animais, tá certo? Vamos assistir? Os sons dos animais. Vamos escutar os sons para adivinhar quais animais estão atrás da cortina. Qual animal está atrás da cortina? Um frango. Que animal faz este som? Muito bem, um tigre. Que animal faz este som? Excelente! Um macaco! E este som, que animal o faz? Uma coruja! Que animal está atrás da cortina? Um elefante. Qual animal faz este som? Excelente! Um leão. Que animal estamos escutando? Uma águia. E este som, que animal o faz? Um sapo. Sabe que animal está atrás da cortina? Uma abelha. Que animal faz este som? Muito bem, um golfinho. Que animal está atrás da cortina? Excelente! Um grilo! E este som, que animal o faz? Um peru! Muito bem! Os sons dos animais.
Você foi muito bem! E então, crianças, gostaram do vídeo? Vocês conseguiram identificar o som dos animais? Muito bem, parabéns! Agora vocês vão assistir novamente, mas vocês vão reproduzir o som dos animais, tá certo? Assistam aí juntamente com a professora Liliane. Nossa aula de natureza termina aqui.